dois, tu dois faire un problème en culot. Eu mă îmbrac, tamam. Găsul meu medicat. Scurt. Já dou até montar, né? Se a máquina era, não sabe, leva esse pessoal. Você tá bem, meu chico, problema, Piro, que tu... Piro em gura, tu levi. Dá-lhe um segundo, Piro, mas pro capo, chumar. Dá-lhe um segundo.